E aí, família, salve salve, trazendo mais um álbum pra vocês. Espero que vocês gostem, é uma obra que eu tô curtindo. Tem um... Mano, que arte. Que arte gostosa. Bom, e o capítulo já iniciou como? Mostrando o trem aí, né? Os passageiros. Por enquanto tá tudo de boa. Aí parece que esses caras vão começar a fazer um assalto no trem, né? Aí parece que tinha chamando dentro desses trem, né? Aí eles começam a... bater nos caras, né? Aí esse maluco vai pra cima deles, né? Pra derrotar os caras, né? Meu irmão, esse bagulho é muito insano, velho. O bicho joga umas correntes no cara. Pega o cara. Prende o cara perguntou: meu parceiro, que é isso? Me ajuda ele, por favor. Aí o maluco, de repente, cria um escudo, bate nos caras lá. E, meu irmão. Aí chega o figurante, né? Falando: você não é pai para ele, não, cara. Deixa comigo, que o pai é foda, tá ligado? Aí o bicho fala. Aí o maluco inicia o ataque, né? Pra cima do outro. Mas só que o outro não recua, não. O outro fica parado. Aí de repente o bicho voa com a porta lá do outro lado, derrotado no chão. Aí a mulher joga uma parada na cara do cara, né? Mas que o cara fica lá parado de boa. Aí ela fica perplexa, porque ela não sabia que o cara é um cara amaldiçoado. Mas o cara falou que, ah, é um pouco maldoso você me chamar disso. Aí ele vai pra cima dela, né? Pam! O maluco quebra o braço da mulher, né? Aí fica falando, ah, você é um monstro, você nunca vai me derrotar. E aí finalmente aparece o protagonista, né? No banheiro, dando aquela cagada marota. Aí o cara dá um bicudo nele. E o bicho começa a cuspir sangue ali mesmo, velho. E aí o maluco fala que quer que a guria cala a boca, né? Porque senão ele vai arrancar a boca dela ali mesmo. Aí chega o protagonista, né? Naquele um, dois, e dá um socão no cara. Pum! Estralou o trem todinho, menino. Aí o maluco, acho que eu fui longe demais, hein? Mas e aí, ficou interessado pra ver essa obra? Mano, porque tá muito boa, velho. Tem pouco capítulo, né? Porque tá sendo lançado agora. Mas vocês vão gostar, mano. Se você gostar, velho, vem aqui nos comentários, comenta aqui embaixo. Que é nóis, valeu.